Bilo! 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 Ué! Bilo! Essa merda vai no Facebook, Pânico no Benfica. Pânico no Benfica. Olha o balo, olha a luta. Ei! O cão tá bem cansado, velho. Ei! Já lhe deram na língua. Bilo! Bilo! Ei! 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 Bilo! Ah, tão cansados vocês dois, né? Anda armado em herói. Ah, morreu. Já morreu. Pronto. Ah! Pisou! Esse é o Olha o monte dele!